Agora a gente vai de música, tá? Hoje o nosso convidado é um cantor paulista, ele é de Santos e já passeou por alguns estilos, tá? O cantor e compositor é o Alex Fava, ele viveu a versatilidade para valer na carreira, ele já teve parcerias aí no sertanejo, no funk, entre outros estilos. Agora em 2021, Alex resolveu embarcar no pop romântico. Para marcar a nova fase, o artista lançou no último dia 9, em todas as plataformas digitais, uma versão de Entre Linhas, um dos singles de maior repercussão de sua carreira e que ficou entre as mais tocadas nas rádios do estado de São Paulo em 2014, quando foi lançada pela primeira vez, tá? Para falar sobre essa nova fase, essa carreira de sucesso, o Alex está ao vivaço por videochamada, vai falar com a gente. Alex, boa tarde! Oi, Jaque, boa tarde a você, a todos os telespectadores aí do Você em Dia. Uma honra para mim estar participando, obrigado pelo convite, viu? Nós que agradecemos, tá? Você poder falar aqui com a gente desse sucesso, né? Lançamento aí de Entre Linhas com essa nova roupagem, né? Um projeto incrível. Fala um pouquinho pra gente dessa grande novidade. Isso aí, Jaque. Então, a música Entre Linhas, ela foi lançada lá em 2014 e eu falo que ela foi a primeira música que teve uma boa repercussão assim na minha carreira, né? Ela ficou entre as 100 músicas mais tocadas, como você citou. E essa música foi um presente que eu recebi do Bruno Calimã, que é um grande compositor. Ele já escreveu para o Luan Santana, para muita gente famosa assim, no meio da música. E eu sempre fui muito fã dele. E aí recebi essa música dele em 2014. E agora eu estava no momento que eu estava procurando muito o que eu ia lançar. Fiquei pensando. E aí sentei e tive a ideia junto com o meu pai até dessa música. Ele falou assim, por que a gente não faz um lançamento, uma versão 2 da música Entre Linhas? Ela foi tão bem aceita na época, acho que a gente podia colocar elementos mais modernos nela, elementos mais do pop romântico, e fazer um clipe na Bolsa do Café, que foi lá na cidade onde eu nasci, que é Santos, e graças a Deus a repercussão está sendo muito boa, assim, eu tô muito feliz. Nossa, mas assim, tá um trabalho lindo demais, né? E aí essa Ficou massa, ideia né? ficou muito bacana. E aí a música, ela faz parte exatamente, né, do projeto Origens. E esse é um projeto que você tem se dedicado bastante, né? Demais. Então, o projeto Origens, eu sempre, como eu falei pra você, eu sou nascido em Santos, né? E eu sempre tive o maior carinho do mundo, assim, pela cidade onde eu nasci. E eu nunca tinha gravado nada, assim, lá. Eu tinha feito shows, participado de programas. A galera sempre me recebeu muito bem lá. Mas eu nunca tinha gravado um clipe. E eu ficava pensando, já, que onde que eu ia gravar na cidade, né? Tem a Orla, que é super bonita também, tem a Pinacoteca, tem lugares históricos em Santos que são muito bonitos. E quando eu fui fazer uma visita, há uns 2 anos atrás, mais ou menos, lá na Bolsa do Café, Sim. eu falei, nossa, um dia eu queria gravar um clipe aqui, alguma coisa, né? Só que teria que ter a ver com o local, né? Eu falei, algo Tinha que ter o romântico. projeto, né? Meio que casar a imagem, né? Com a Totalmente. música, com certeza. Tinha um salãozão super bonito lá. Eu falei, meu, acho que um clipe aqui romântico ficaria a coisa mais linda do mundo. E aí a gente entrou em contato lá com a galera da Bolsa do Café e deu super certo. Eles aceitaram de imediato que eu fosse gravar o clipe lá. E eu fiquei muito feliz, assim, porque o lugar é lindo, a música tem tudo a ver com o lugar também. E a galera tá perguntando pra caramba, assim, eu lancei o clipe no YouTube e a galera tá perguntando onde que fica, que lugar é esse que eu não conheço. Olha, porque que bacana. realmente chama muita atenção. Sim, as imagens, né, elas chamam muito a atenção, fazem a gente viajar por esse, né, universo e ter a curiosidade de saber que lugar é esse, né? Então, assim, realmente você conseguiu fazer o que pretendia, né, que é unir a música ao local. Você realmente conseguiu o seu objetivo e isso é incrível, né? E eu queria que você falasse também dessa parceria. Você citou aí, né, o compositor de Entre Linhas, que ele já assina, né, diversos trabalhos com outros artistas. Você falou aí do Luan Santana, né? Também tem a assinatura dele aí com os nossos queridos Marcos e Belucci, né? Então, assim, Verdade. como é pra você ver seu trabalho assim tão próximo de hits? Nossa, nem fala. Então, o Bruno Calimã é um cara que eu sempre acompanhei. Eu falo que tá entre os compositores brasileiros que eu mais admiro. E eu tive a oportunidade de conhecê-lo em 2014, 2015, mais ou menos, lá no estúdio VIP do Borges, onde eu gravei algumas músicas também. Ele é um cara muito humilde, ele é da Bahia, um cara muito sangue bom, assim, como todo o povo baiano é também.
Ele foi um cara que me tratou super bem, teve muita humildade. E quando eu escolhi a música para gravar, ele falou, cara, pode gravar, fica tranquilo, dá o seu melhor. Ele super incentivou, assim, também. Às vezes a gente conhece pessoas que estão, tipo, já estão fazendo muito sucesso e a gente acha que a pessoa vai tratar você de um jeito, né? E a gente vê que as pessoas, elas realmente merecem aquilo que elas conquistam por todo o trabalho e por todo o esforço delas, né? Isso e é o Carimã é um cara demais. sensacional. Olha, Alex, tá todo mundo aí já na expectativa, né? Querendo acompanhar esse sucesso. Dá pra você mostrar pra gente? Lógico, com certeza. Tô com o violão aqui, ó. Simbora então, entre linhas. Vamos lá. Quando você diz que não precisa de mim, é porque não vê a hora de sentir meu beijo outra vez. E quando você diz que já me esqueceu, é porque agora se arrependeu das besteiras que me fez. O seu não é não, tenho certeza. Acabou, quer dizer, chega. Quando me empurrar, é pra na sua cama eu deitar. O seu vai, quer dizer, vem. Acabou, quer dizer, tem. Quando me julgar, na verdade quer me perdoar. E só eu sei te entender, só eu sei te traduzir. Só eu que consigo decifrar entre as linhas o que você diz. Só eu sei te entender, só eu sei te traduzir. Só eu que consigo decifrar entre as linhas o que você diz. E agora a gente volta lá a falar com Alex Fava. Alex, onde é que o pessoal pode te encontrar nas redes sociais, amigo? Vamos lá, Jaque. Então, é muito fácil. O meu Instagram é @AlexFavaOficial, Alex F-A-V-A Oficial. E o meu Facebook é muito parecido, é facebook.com/AlexFavaOficial também. Então tá aí as duas redes sociais, pode me mandar mensagem, mandar DM, comentar que assistiu o programa que eu respondo todo mundo. Maravilha, quero agradecer o carinho aí a Denise Menezes, o melhor programa, já mandou uma foto aqui pra gente, obrigada pelo carinho. A todos vocês, uma ótima segunda-feira, a semana tá só no início e a gente vai começar a semana, claro, e encerrar o programa com música. Alex, por favor, você canta pra gente? Beijos pra todos vocês, fiquem com Deus, fui! Já parou pra perceber que tudo fica muito mais leve quando eu tô com você? É como escrever um poema, é como ver o sol nascer. E tudo fica muito mais claro quando eu tô com você. Parece que é algo maior que eu. Tudo se encaixa quando estamos a sós. Eu acho que o tempo só nos fortaleceu, como se o mundo fosse feito pra nós. Parece que é algo maior que eu. Tudo se encaixa quando estamos a sós. Eu acho que o tempo só nos fortaleceu, como se o mundo fosse feito pra nós. Pra nós. Vivenciar a vida é muito fácil, é só seguir em frente, seguir seus passos. E tudo fica muito mais claro quando eu tô do seu lado. Você me faz voar, me perder no espaço, mas posso até voltar dentro do seu